Abitran deve estar aqui em algum lugar. Não posso me distrair. O mundo tá perdido. Não, imbecil! Pronto, no chão. Ainda mando bem. Vai pro chão. Quem vem agora? Hora de encerrar a parceria entre a Abitran e o Clã Kelly. Neutralize-a. Missão cumprida. Bom, a Abitran não vai negociar carregamentos de drogas nesse estado. Ótimo trabalho. A Cronos X estava prestes a se tornar um problema enorme. Não deixar ela circular nas ruas salvou muitas vidas. E ainda conseguimos atrapalhar o Clã Kelly. Nada mal, não é? Ainda estamos longe de acabar, mas foi um passo na direção certa. Quem vem agora? Eu até entrei, posso mudar uma real. Nunca me putaria maior. Tudo certo por hora.